A número regimental, declaro aberta a sexta reunião extraordinária da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, da segunda sessão legislativa ordinária da 19a Legislatura. Um bom dia a todos. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta. E a receber, discutir e votar proposições da comissão. Comunico o recebimento da correspondência da senhora Tereza Cristina Correia da Costa Dias, ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e do senhor Leorge de Araújo Rodrigues, superintendente de assuntos parlamentares do Instituto Mineiro de Agropecuária, em resposta ao requerimento. 6470 de 2020. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 2480 de 2015, em primeiro turno, acrescenta capítulo à lei Número 11.405, de 28 de janeiro de 1994, que dispõe sobre a Política Estadual de Desenvolvimento Agrícola e da Outras Providências. Autoria, deputado Antônio Carlos Arantes. Relatoria, deputado Gustavo Santana. Indaga o relator se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. Requerimento, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, Coronel Henrique, o deputado que subscreve na condição de relator do Projeto de Lei número 2.480/2015, de autoria do deputado Antônio Casarante, que acrescenta o capítulo à Lei número 11.405 de 28 de janeiro de 94, que dispõe sobre a política estadual de desenvolvimento agrícola e da outras providências. Requer de vossa excelência, nos termos do artigo 301, regimento interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, (SEAPA) para que se manifeste sobre a proposição. E, e que seja também encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a para que informe esta Casa sobre os impactos da proporção política de energia e mudanças climáticas no Estado, considerando a manifestação do Conselho Estadual de Política Ambiental, COPAN, remetida à Assembleia Legislativa por intermédio da Moção 100, número 001, 2018, no processo de tramitação do projeto de Lei 4.975, 2018 a reiteração e encaminhamento se faz necessário diante da mudança ocorrida na estrutura orgânica do Poder Executivo, iniciada em janeiro de 2019, considerando o término do mandato de quatro anos do Governador e Vice-Governador do Estado em 31 de dezembro de 2018, nos termos dos artigos 83 e seguintes da Constituição Mineira de 89. Em discussão, o parecer... Em votação o parecer pelo processo nominal, como vota o deputado Betinho? Deputado Betinho Pinto Coelho vota sim. Como vota o deputado Gustavo Santana? Deputado Gustavo Santana vota sim, senhor presidente. Como vota o deputado Tito Torres? Bom dia, senhor presidente. Voto sim. Muito obrigado. O deputado Coronel Henrique também vota sim. Aprovado o parecer. Projeto de Lei número 1084 de 2019, em primeiro turno, dispõe sobre a criação do Fundo Estadual de Desenvolvimento da Agricultura Familiar no Estado. Autoria, deputado Carlos Henrique. Relatoria, deputado Tito Torres. Indago ao relator se está em condições de emitir o seu parecer. Senhor presidente. É, eu conversei com a assessoria agora para que possa redistribuir a relatoria. Eu fiz o parecer e tudo, só como eu estou em casa e estou sem o parecer. Então eu peço que algum colega aí é, possa relatar isso, por favor. É, deputado Titor, Deputado Gustavo Santana fará a leitura do seu parecer. Muito obrigado, presidente. De autoria do deputado. Carlos Henrique, a proposição em PIF dispõe sobre a criação do Fundo Estadual de Desenvolvimento da Agricultura Familiar no Estado. O projeto foi apreciado preliminamente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número um que apresentou. Cabe agora a esta comissão analisar o mérito do projeto nos artigos 188, combinado com o artigo 102, nono do regimento interno. O projeto de lei Epígrafe propõe a criação do Fundo Estadual com o objetivo de captar recursos e financiar políticas públicas voltadas para a agricultura familiar, desenvolvida por órgãos e entidades da administração política estadual e dos municípios. Em sua justificativa, o autor afirma que a finalidade do fundo é dar suporte ao fortalecimento da agricultura familiar, pautada pelos princípios da agroecologia e da socio socioeconomia solidária fomentar o desenvolvimento rural sustentável fundado na economia rural de base familiar. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça alertou para o vício de iniciativa de inviabilizar a aprovação do projeto em sua forma original. Ao mesmo tempo observou que a proposição apresentada importantes pontos de contato com a lei nº 11.744 de 95 que institui o Fundo Estadual de Desenvolvimento Rural FUNDEUR FUNDERUR, sobretudo contra os objetivos e beneficiários. Dessa forma, reconhecendo a, per, a pertinência e a relevância da matéria, propôs o substitutivo número 1, um, com o objetivo de atualizar o escopo da legislação do FUNDERUR, explicando a interseção por público e da agricultura familiar entre os beneficiários do Estado. Beneficiários do fundo. No que toca ao meta, a proporção dada aos oficiais compilados pela Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural de Minas Gerais, a EMATER, demonstrar a importância da agricultura familiar para a economia, para o abastecimento de alimentos básicos no Estado. Segundo o Censo Agropecuário 2017, elaborado pelo Instituto Brasileiro de Geografia, e Estatística e IBGE, dos 607.557 estabelecimentos rurais de Minas Gerais, 73%, ou 441.829, são da agricultura familiar e das 1.836.353 pessoas ocupadas na agropecuária, 59%, ou 1.083.824, pertence a esse segmento. Além disso, levantamos próprios da Emater indicam que a agricultura familiar é responsável pela maior parte da produção estadual de leite, 68%; mandioca, 91%; folhosas, 85%; café, 58%; maracujá, 84%; tangerina, 69%; tomate, 66%; mel, 81%; ovos, aves, caipiras, 87%. Sob a ótica da política da agropecuária, cumpre pontuar que a Lei Federal 11.326 de 2006 estabelece as diretrizes para a formulação da Política Nacional da Agricultura Familiar e Empreendimentos Familiares Rurais. A norma define o agricultor familiar como aquele que pratica as atividades no meio rural e detém área menor do que quatro módulos fiscais. Utiliza predominantemente mão de obra própria, família, nas atividades econômicas do seu estabelecimento tem percentual mínimo de renda familiar originada atividades econômicas do seu estabelecimento ou empreendimento e dirige estabelecimento com sua família. O público da agricultura familiar também inclui comunidades tradicionais, pescadores artesanais, agroextrativistas indígenas, bem como agricultores e silvicultores que se enquadram nesses critérios. Por sua vez, as políticas voltadas para esse segmento tem como objetivo principal a promoção da sustentabilidade ambiental, social e econômica das atividades por leis desenvolvidas. A União responde pelas políticas públicas mais robustas direcionadas a este público, entre as quais destaca o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, PRONAF, o benefício garantia safra Programa de Aquisição Direta da Agricultura Familiar, PAA, Programa Nacional de Alimentação Escolar, PNAE, e o Serviço de Assistência Técnica e Expansão Rural. A esfera estadual, o apoio de segmento envolve além da política estadual de aquisição de alimentos agricultura familiar, o PAF familiar, e tem regulação fundiária, viabilização da sede de crédito rural, segura oficiado pela União. Apoio e regularização das agroindústrias e pequeno porte, Estímulo, inclusão econômica, produção social, fomento segurança alimentar, nutricional sustentável e fortalecimento das instâncias, mecanismos de controle social e política de agricultura familiar. Destaque-se também em Minas Gerais a Lei Número 21.156, de 2014, que institui a Política Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável e Agricultura Familiar. PEDRAF, entre outras medidas, a lei atualiza a Política Estadual de Desenvolvimento Agrícola, disciplinada pela Lei 11.405 de 1994, para incluir os princípios e objetivos voltados para esse segmento. Entre elas está a determinação que o agricultor familiar será atendido por Serviço de Assistência Técnica e Extensão Rural Pública, gratuita e de qualidade. Terá atendimento institucional prioritário, diferenciado, visando a garantia e soberania da segurança alimentar e demarcação de acesso à terra. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto 1804, 1084 de 2019, em primeiro turno, na forma do substituto número 2, a seguir redigido. Esse é o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer encerra-se a discussão. Em votação, o parecer pelo processo nominal. Como vota, deputado Betinho Pinto Coelho? Deputado Betinho Pinto Coelho vota sim. Como voto, Deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana vota sim, senhor presidente. Como voto, Deputado Tito Torres. Voto sim, senhor presidente. Coronel Henrique também vota sim. Aprovado o parecer. Projeto de lei número 1997/2020 imprimir o turno que altera a Lei número 10.021 de 6 de dezembro de 1989 para incluir a possibilidade de advertência ao produtor que não apresentar comprovação de vacinação contra a febre aftosa, brucelose e raiva dos herbívoros no prazo definido em lei. Autoria, deputado Coronel Henrique. Relatoria, deputado Betinho Pinto Coelho. Passo a presidência ao deputado Betinho Pinto Coelho. É, eu, como relator, né, tenho condições de, de fazer a relatoria aqui. É, Fundamentação: A proposição em exame pretende alterar a Lei 10.021, de 6 de dezembro de 1989, para incluir a conversão de, da penalidade de multa em advertência na hipótese de os criadores, os transportadores e aqueles que possuírem ou tiverem em seu poder animais não realizarem perante o órgão estadual competente a comprovação da vacinação do seu rebanho contra a febre aftosa, a brucelose e a raiva do, dos herbívoros, no prazo de até 10 dias, conforme definido na lei. A partir da adoção sistemática de medidas sanitárias acima as referidas, a ocorrência da febre aftosa no Brasil diminuiu de mais de 2 mil focos durante a década de 1990 para casos esporádicos a partir da década seguinte. Vale registrar que o país não tem novos registros de focos da doença desde 2006. A manutenção do sucesso dessa política sanitária é necessária para garantir a condição de país livre da febre aftosa e ampliar as zonas livres sem vacinação. A introdução na legislação da possibilidade de conversão de multa em advertência por descumprimento do inciso 1 do artigo 5, conforme já mencionado. Provocou uma distorção em relação ao tratamento dado no mesmo artigo a uma situação que consideramos mais leve. Basta verificarmos que o inciso oitavo desse artigo pune também com multas os criadores, os transportadores, os possuidores ou aqueles que tiverem em seu poder animais e não comprovarem as vacinações em até dez dias após a data marcada pelo órgão competente para sua efetivação. Ora,. Se aqueles que não vacinaram seu rebanho, desde que não reincidentes, poderão ter sua penalidade convertida em multa, parece-nos equivocado que os que vacinaram, mas não fizeram a comunicação do fato no tempo previsto na lei, não possam também fazer jus a esse benefício. Em especial, se consideradas as limitações operacionais proporcionadas pela pandemia de Covid-19, no nosso entendimento, o descumprimento do inciso I é de gravame muito maior do que o descumprimento do inciso oitavo, que se pretende incluir, razão pela qual entendemos que a proposição em análise de, deva prosperar nesta casa. Conclusão, pelas razões expostas, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1997-2020, no primeiro turno, em sua forma original. Em discussão... O projeto de lei 1997, 2020, encerrada as discussões, em votação, é, o projeto indago como vota o deputado Coronel Henrique. Meu voto é sim, senhor presidente. Como vota o deputado Gustavo Santana? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Tito Torres? Voto sim, senhor presidente. O deputado Betim Pinto Coelho também vota sim. Então, está aprovado o parecer é, para o primeiro turno do projeto de lei número 1997, de 2020. Retorno à presidência para o deputado Coronel Henrique. Muito obrigado, deputado Betinho. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 6.927, 2020, em turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com a empresa Rivelli Alimentos pela conquista do prêmio Maiores e Melhores da revista Exame, como a terceira melhor empresa do agronegócio no setor de aves e suínos. Autoria, deputado Coronel Henrique. Passo a presidência ao deputado Betinho para a votação do requerimento pelo processo nominal. É, como vota o deputado Coronel Henrique? Voto sim, senhor presidente. Como voto, deputado Gustavo Santana? Voto sim, senhor presidente. Como voto, deputado Tito Torres? Voto sim, senhor presidente. Deputado Betinho Pinto Coelho também vota sim. Está aprovado Bem, o requerimento número 6.927, de 2020. Retorno à presidência, o deputado Coronel Henrique. Muito obrigado, deputado Betinho. Ordem do dia, redação final. Sobre a mesa, o parecer de redação final do projeto de lei número 1554, de 2020. Em discussão, o parecer encerra-se a discussão. Em votação, o parecer pelo processo nominal. Como voto, deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Betinho Pinto Coelho, vota sim. Como voto, deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, vota sim. Como voto, deputado Tito Torres. Voto sim, senhor presidente. Deputado Coronel Henrique também vota sim. Aprovado o projeto de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e a discussão e a votação. De proposição da comissão. Sobre a mesa, os seguintes requerimentos. Requerimento número 7.467 de 2020, deputado Tito Torres, que requer seja encaminhado ao diretor executivo da Fundação Renova em Belo Horizonte pedido de informações sobre quais ações de reparação foram e estão sendo feitas aos produtores rurais instalados nas margens da bacia do Rio Doce, em consequência do rompimento da barragem do Fundão ocorrido em novembro de 2015. Requerimento número 7882 de 2020, deputado Gil Pereira requer seja encaminhado ao Instituto Mineiro de Agropecuária e à Secretaria de Estado de Agricultura, e Pecuária e Abastecimento pedido de providências para que seja reaberta a unidade do Instituto no município de Lontra, Norte de Minas. Como votam nos requerimentos? Deputado Betinho. Deputado Betinho Pito voto vota sim. Como vota o deputado Gustavo Santana? Deputado Gustavo Santana, vota sim. Que é que disse, Como vota o deputado eu, eu, eu. Tito Torres? Voto sim, senhor presidente. Coronel Henrique também vota sim. Aprovados os requerimentos. Requerimento de minha autoria, requerimento número 7985, requer seja realizada audiência de convidados para debater sobre uma eventual fusão. Entre a Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais e a Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, Emater e EPAMIG. Passo a presidência ao deputado Betinho Pinto Coelho para a votação do requerimento. Tá. Em votação, como voto, o deputado Coronel Henrique. Voto sim, senhor presidente. Como voto, deputado Gustavo Santana. Voto sim, senhor presidente. Como voto, o deputado Tito Torres. Voto sim, senhor presidente. Deputado Betinho Pinto Coelho também vota sim. Está aprovado o requerimento. Retorno à presidência ao deputado Coronel Henrique. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Iremos, logo em seguida, passar para a audiência pública prevista.